Jesus, look at the gun that they have. What's happening? My people are bringing money. In where? There's a man. There's a man. There's a man. Yeah. Man. Man. You are dead. It's money. It's money. O que é com Zuma? Zuma? Não, é de Mali. Tu te esmalha, né? Você encanta. E ela? Usa. Não, não deixa o seu botão. Não, usa o botão de MKR. Não, não deixa o botão. Tá isso aqui. Vai, eu tô com calma, né? Usa, ela tira, ela precisa de uma fica na boca. I can't put that money, but I say I'm not free. It's all about them to self pay. This is how they transport money. This is the money that is going to South African Reserve Bank in Cape Town along street. I don't want you, sir. Are they already gone? Yes, it does.